O vermelho é a cor que mais estimula a visão e, por isso, é usado para simbolizar muitas coisas. O vermelho utilizado numa bandeira ou brasão simboliza os valores de quem é forte: a valentia, a nobreza, a alegria, a generosidade e a honra. A luz é a parte visível da radiação eletromagnética que vem das estrelas, como o Sol. Essa radiação reflete, divide e se distorce ao tocar tudo o que há no mundo. A luz carrega energia. Os objetos absorvem parte da luz que os ilumina e a transformam em calor. Nem a paz que tem o azul. De dia o céu é azul. Por quê? Porque essa é a cor da atmosfera, camada de ar que envolve a Terra. Quando a luz do Sol atravessa o ar, atinge as moléculas dos gases da atmosfera e elas só refletem a luz azul para os nossos olhos. Tudo no mundo tem cor. Tudo no mundo é azul, cor-de-rosa ou curta-cor. É vermelho ou amarelo. Quase tudo tem seu tom. Roxo, violeta ou lilás. Mas existe no mundo nada que seja Flickts. Nem a sua solidão. Flickts nunca teve par. Nunca teve um lugarzinho num espaço bicolor. E tricolor muito menos, pois três sempre foi demais. Na escola, a caixa de lápis, cheia de lápis de cor, de colorir paisagem, casinha e cerca e telhado, árvore e flor e caminho, laço, ciranda e fita, não tem lugar para Flickts.
O cientista inglês Isaac Newton, descobridor da lei da gravidade, desenvolveu uma experiência para mostrar que a luz branca era o resultado da mistura da luz refletida por todas as cores. Ele fez um disco colorido com as 7 cores do espectro. Quando girava o disco com rapidez, dava a impressão de ser um disco branco. E as 7 cores se deram as mãos, e a roda voltaram, e voltaram a girar. A girar, girar, girar. A girar, girar, girar. O mar é tão inconstante.
que o mar se mexe tanto? As ondas são provocadas pelo movimento da terra e pelos ventos. Já a maré é influenciada pelas fases da lua. As correntes marítimas são provocadas pela diferença de temperatura da água entre dois pontos do oceano. E o pobre Flix procura alguém para ser seu par. Um companheiro, um amigo, um irmão complementar. Em cada praça e jardim, em cada rua e esquina. Eu posso ser seu amigo? Mais uma vez, sozinho, o pobre Flick se vai. Um dia Flick parou e parou de procurar. Olhou para longe, bem longe, e foi subindo, subindo, e foi ficando tão longe. E foi subindo e sumindo, e foi sumindo e sumindo. E hoje, com dia claro, mesmo com sol muito alto, quando a lua vem de dia brigar com o brilho do sol, a lua é azul. Quando a lua aparece, nos fins das tardes de outono, do outro lado do mar, como uma bola de fogo, ela é redonda e vermelha. Nas noites muito claras, quando a noite é toda bela, a lua é de prata e ouro, enorme bola amarela. A lua é Flix.
nem a paz que tem o azul. Tudo no mundo tem cor. Tudo no mundo é azul, cor-de-rosa ou curta-cor. É vermelho ou amarelo. Quase tudo tem seu tom. Não existe no mundo nada que seja Flicts. Nem a sua solidão. Flicts nunca teve par. Nunca teve um lugarzinho, um espaço bicolor. E tricolor muito menos, pois três sempre foi demais. Na escola, a caixa de lápis, cheia de lápis de cor, de colorir paisagem, casinha e cerca e telhado, árvore e flor e caminho, laço, ciranda e fita, não tem lugar para Flicts. E as sete cores se deram as mãos, e a roda voltaram, e voltaram a girar. A girar, girar, girar. A girar, girar, girar. O mar é tão inconstante. E o pobre Flicts procura alguém para ser seu par. Um companheiro, um amigo, um irmão complementar. Em cada praça e jardim, em cada rua e esquina. Eu posso ser seu amigo? Mais uma vez, sozinho, o pobre Flicts se vai. Um dia Flicts parou. E parou de procurar. Olhou para longe, bem longe. E foi subindo, subindo. E foi ficando tão longe. E foi subindo e sumindo, e foi sumindo e sumindo. E hoje, com dia claro, mesmo com sol muito alto, quando a lua vem de dia brigar com o brilho do sol, a lua é azul. Quando a lua aparece, nos fins das tardes de outono, do outro lado do mar, como uma bola de fogo, ela é redonda e vermelha. E nas noites muito claras, quando a noite é toda bela, a lua é de prata e ouro, enorme bola amarela. A lua é Flicts.